Om Sum Suryaya Namah. Om Som Somaya Namah. Om Kum Kujaya Namah. Om Bum Budhaya Namah. Om Gum Grave Namah. Om Shum Shukraya Namah. Om Sham Shanaishcharaya Namah. Om Ram Rahave Namah. Om Kem Ketave Namah. Om Japa Kusuma Sankasham Kashapeyam Mahadyutim Tamorim Sarva Papagnam Pranatosmi Divakaram Dadhi Shankha Tusharabam Kshiro Darnavasambhavam Namami Shashinam Somam Shambhur Maktabhushanam Dharani Garbhasambhutam Vidyut Kanti Samaprabham Kumaram Shakti Hastam Tam Mangalam Pranamamyaham Priyangu Kalika Shyamam Ropena Pratimam Budham Saumyam Saumya Gunopetam Tam Budham Pranamamyaham Divanam Cha Rishinam Cha Gurum Kanchana Sannibam Buddhibhutam Trilokesham Tam Namami Brihaspatim Himmakunda Mrinalabam Daityanam Paramam Gurum Sarvashastra Pravaktaram Bhargavam Pranamamyaham Nilanjana Samabhasam Raviputram Yamagrajam Chaya Martanda Sambhutam Tam Namami Shanaisharam Ardakayam Mahaviram Chandraditya Vimardanam Simhika Garbha Sambhutam Tam Rahum Pranamamyaham Palasha Pushpa Sankasham Tarakagrahamastakam Raudram Raudratmakanguram Tam Ketum Pranamamyaham Om Shanti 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 Om. Então, depois de você ficar 5 anos, 50 anos fazendo o processo de Danista, de estar consagrando aquela obra, etc., vai vir Varuna e vai falar para você: você foi uma ótima pessoa renascida em Cristo, mas você também foi uma outra pessoa antes de renascer em Cristo. E todas essas ações, elas fazem parte do seu processo pré-morte. Ok? Então, essas 100 medicinas, essas 100 curas, esses 100 médicos e tal, é aquela história do você, antes de morrer, você dedicar um tempo significativo a espiar um monte de mácula emocional que está embebida na tua coluna. Você já serviu o tempo que você tinha que servir, não importa se foi aquilo, foi 5 anos ou 50 anos, meio que o processo de morrer deveria ser o lugar onde a gente se retira para a floresta. E na floresta a gente espia os nossos pecados dessa vida, no sentido de morrer leve, gente, no sentido de purificar aquelas emoções, aqueles remorsos, aqueles rancores, aqueles ressentimentos, todas aquelas emoções pesadas que, quando a gente desencarna, essas emoções tornam o nosso processo de ascensão muito mais difícil. É que nem você subir uma montanha com uma mochila muito pesada. É mais fácil você subir a montanha se você não está com ela tão pesada. Ok? Não quer dizer que não seja possível, mas é mais difícil. Eu já tive uma experiência de subir o Machu Picchu com uma mochila pesada e a galera olhando para mim, etc. E depois eu entendi que aquilo dali não, de fato, não fazia tanto sentido, mas o ponto todo é, dá para subir, mas não é muito fácil não, ok? Então, esse momento é um momento que a gente teoricamente está lá com 70, 80, 90 anos de idade. E a gente está basicamente fazendo sadhana para os nossos vásanas, eles serem purificados. Para as nossas impressões da nossa infância, para as nossas impressões da nossa gestação, para as nossas impressões de outra vida, dessa vida e etc. A gente ter tempo para ficar purificando isso e passando a peneira para ir purificando isso antes da gente falecer, porque depois que você falecer não vai desaparecer, você vai ter que fazer isso, digamos assim, desencarnado também. Não tem escolha, no sentido de que você pode ou não fazer. A questão é quando que você vai fazer. Okay? Será feito, só que quando você está fazendo isso encarnado, é muito mais fácil desse processo de cura ser bem sucedido. Senão, você vai ter que gastar um tempão nas padrapadas e tal, sendo chacoalhado aí nos universos psíquicos e etc, nas enfermarias espirituais e tal, porque você não morreu direito. Você, digamos assim, morreu e não arrumou a casa, entendeu? Então, esse processo do Varuna, ele não está aqui para castigar a gente. Ele está aqui para ser um corregedor, para fazer uma auditoria e falar, isso daqui ainda não está purificado. Na hora que você tiver que acender, você não vai conseguir, está pesado. A nave está pesada, ok? Já te avisei, isso daqui tem que ser purificado. Se você não purificar, vai ser pior para você, mas assim, você que vai vivenciar o inferno. O inferno não sou eu que crio. O inferno é consequência do estado que você desencarna, ok? Então, esse lugar é um lugar que tem esse, que eles chamam de nus, eles chamam de tipo, a gente poderia traduzir o laço do vaqueiro. Na nossa cultura seria um pouco isso, sabe? Vocês já viram um vaqueiro laceando? Sabe aquele negócio que fica girando em cima e arremessa e pega alguma coisa? Essa é a ideia de que, assim, você acaba sendo aprisionado, você acaba sendo restringido, você acaba sendo impedido de seguir adiante se você não paga um pedágio. Ok? Lá em Riti, o que a gente tinha que pagar de pedágio? A gente tinha que pagar de pedágio, deixar o nosso ego morrer, para ele poder renascer em Cristo. Ok? Agora, além da gente deixar o nosso ego morrer, a gente precisa deixar o nosso corpo morrer também, ok? O corpo, ele não vai seguir adiante. Então, para esse corpo morrer com qualidade, a gente precisa se desvencilhar de um monte de emoção que a gente foi enfiando na nossa coluna e foi escondendo do nosso processo psíquico e tal, mas quando desencarnar, gente, isso daí vai sair, não vai ficar, digamos, esquecido no apartamento. A imagem do laço é assim, você pode até não ver para você mesmo que existe aquele remorso, que existe aquele rancor e etc. O Varuna vai ver. Ele vai, digamos assim, lacear aquilo e na hora que você estiver indo embora, ele vai falar, não, isso daqui ainda está aqui. Ok? Eu peguei no teu pé. Ok? Você não vai escapar da minha percepção. Ok? O Varuna, ele provavelmente é uma deidade pré-védica que foi, né, assim, almágama. Foi smashed, foi misturada com o panteão védico, ok? Ele parece ser uma deidade muito poderosa do mundo que era o mundo pré-diluvial. A civilização, o Varuna, a gente vai até o Japão, só para vocês terem uma noção. Essa civilização, que é a civilização quando o período glacial aconteceu, a quantidade de água do mar abaixou muito. Vocês sabem que quando tem período glacial, porque a água vai para a geleira, a água da terra, o nível do oceano avança para o oceano, vocês sabem disso? Então, provavelmente a ponte que Rama construiu é uma ponte que ele construiu em cima de uma ponte que já existia. E essa ponte, ela era uma ponte numa época onde a civilização do Varuna fazia com que o Sri Lanka ele fosse um lugar acessável por uma ponte. Depois que teve o período acabou esse período glacial, o nível do oceano subiu de novo e essa ponte ficou encoberta. Okay? Então, essa civilização é uma civilização Om Gurave Namah Om Gurave Namah Om Gurave Namah Om Gurave Namah